Cara, se apresenta para quem não te conhece ainda quem é o Beto Trader. Legal. Bom, é... meu nome é Beto Rodrigues. Não estou sei... acostumado. Primeiro... Primeiro podcast que eu gravo aqui presencial. Né? Já gravei de forma online, remota. Enfim, Então, estou tentando me adaptar aqui. Não sei se olho para a câmera, não se olho para a gente, mas a gente vai se virando. É... Sou Beto Rodrigues, sou daqui de São Paulo mesmo. Trabalho com trade esportivo full-time desde o começo da pandemia. Já Nossa. conhecia o mercado. 2015 acho que eu comecei quando eu fui impactado digamos assim pelos pelo marketing né sim é, acho que vocês pode citar pode, novos sim. pode acho que Juju né acho que era famoso é. Juju <laughs> sempre eu, ele sempre né sempre ele acho que muitos <laughs> é, tem gente lá que critica um pouco mas tá no fundo eu agradeço porque talvez se eu não tivesse sido impactado naquele momento talvez não conheceria ou talvez teria conhecido muito mais tarde de uma forma até pior enfim é, não consumi muito conteúdo dele na época, mas me chamou a atenção. Despertou talvez o interesse. Te apresentou o cenário e você pode conhecer, até porque o marketing que ele usava atraía muito mais as pessoas de fora, né? Exato. E aí, quem foi se dedicar a procurar outros caras ali para poder aprender, conseguiu dar prosseguimento. Mas exatamente. quem ficou só nele ali, não sei se é. deu muito certo. Não, foi exatamente isso. Ali ele me falou: ó, oh, existe isso, né? Eu falei: pô, então agora eu vou pesquisar um pouquinho mais. Então, comecei a procurar outras, é, outras fontes de informação. Cheguei no Clube da Aposta, na época tinha um e-book, acho que era um e-book. Baixei o e-book, comecei a ler, aí me interessei até em imprimir, eu tenho mais facilidade assim, do físico, Lê. né, de ler livro físico mesmo. Então, eu imprimi todo o e-book dos caras, comecei a, a ler ali, só para entender um pouquinho melhor o que era Beck, o que era a lei. Ainda não tinha conhecimento nenhum, né, enfim. Comecei. Como panther ainda no começo, depois conheci o Danilo Pereira, cheguei a conhecer o Danilo Pereira pessoalmente, foi um prazer conhecê-lo. É, e comecei minha trajetória mais como panther mesmo, né. Então, o primeiro curso que eu fiz foi o do Danilo. O aposta de valor. O aposta de valor, gostei bastante. Isso foi acho que 2017, 18 não lembro exatamente qual turma que foi, mas por aí. E, e não tinha a intenção de trabalhar só disso, ainda não, não era a minha ideia. Né? Eu tinha uma empresa, trabalhava com turismo. Aí chegou a pandemia, o turismo, pô, claro que todo mundo foi muito impactado. Eu fazia muita excursão, então fazia o meu turismo era barretos, carnaval, enfim, era sempre focado em excursões. você que organizava tudo isso. isso. A minha empresa era focada em, em excursões. E claro, chegou a pandemia, foi um dos ramos mais impactados, que além de zerar o faturamento, como muitos zeraram, o meu ficou negativo, né, que eu tinha que fazer os reembolsos. Sim. Então foi, foi foi complicado, daí não deu para segurar. E falei, pô, talvez seja o momento, né? Eu sempre eu já tinha esse hobby, né? Eu sempre gostei de futebol. E aí eu tinha esse hobby de acompanhar, sempre gostei de acompanhar também. Comecei a ter uma rendinha extra, digamos assim, aqui do na época do Panther. depois um pouquinho do trade também. E falei, pô, se eu se eu ficar esperando agora a pandemia passar a gente não sabia se ser um, dois meses, anos, não vai dar, né? A vida tá indo, tenho filha para criar e falei vou, vou estudar agora, vou mergulhar de cabeça e aí eu já estava, já tinha migrado um pouquinho para o trade, assim conhecendo e eu acho que é muito de perfil, né? Talvez sim, sim, com certeza. Não é você que escolhe exatamente o mercado que você vai, às vezes você vai se sentir mais confortável de uma forma ou de outra. E aí, eu entrei no Clube da Aposta, no curso do Clube da Aposta, que é o EV, na primeira turma, foi bem lá no comecinho da pandemia. Esse EV, já era um curso de trader ou um curso de pantera? Era um curso de trade Certo. Já era voltado, né focado mais em trader mesmo. E aí, eu já estava conhecendo um pouquinho mais, já estava me identificando mais nesse nessa forma, assim, de trabalhar. E, cara, eu acredito que ali foi onde virou a chave mesmo. pô Ali eu achei que valeu a pena é, me dedicar, me investir em mim ali conhecimento. E as coisas começaram a acontecer depois de forma muito rápida. No começo é difícil, mas pô, foi tudo. Foi a melhor coisa que aconteceu, né? Que então, massa, cara. a males que veio para o bem. Se, se eu for pensar dessa forma, a pandemia mudou a minha vida. Com certeza. Né? De forma positiva. Antes da pandemia, você fazia recreativamente, como Sim. um hobby, né? Mas você não injetava tanto dinheiro, ou Pouco, você era não, mais cauteloso? Bem como cauteloso. era que é isso? Era, eu tentava uma renda extra, mas eu acredito que se eu for somar tudo ali. É, mais trocava dinheiro, né? mais trocava dinheiro. tinha mês assim que ganhava um dinheirinho, no outro mês perdia, então não não podia nem considerar como uma fonte oficial de renda extra, digamos assim, porque não era nada certo. não podia contar, ah, no final do mês vai ter 300 reais ali, não, não, não tinha essa certeza. era, eu gostava e queria, e tinha interesse, mas faltava um pouco talvez de coragem de largar tudo para me dedicar e e para você realmente viver disso você tem que se dedicar, precisa de Com tempo, certeza. precisa de tudo não basta ah eu gosto de futebol eu entendo futebol não é isso muita gente quer fazer essa mudança essa virada de chave de forma forçada cara quer por exemplo ah eu eu tô quero viver disso aqui hum. e quer abandonar todo o, re o resto e você teve que perder aquela outra fonte de renda para focar de, de fato no, no treino esportivo é, buscar conhecimento e colocar em prática Exato. não foi isso? foi talvez de forma forçada mas por um fator externo né não nada que enfim foi a pandemia e ao... Acho que eu nem recomendo começar como eu comecei, porque foi muito difícil para mim, porque eu tinha que substituir a minha renda. Né? Eu, eu vivia totalmente, minha renda era 100% daquela atividade que, que parou do dia para a noite. E, cara, eu, mês que vem a escola está aí, o plano de saúde está aí, enfim, tem que pagar tudo igual. E agora, o que, que eu vou fazer? Aí, tá, vou para o trade. E, mas eu tinha uma pressão muito forte que eu mesmo me colocava. Né? Eu tinha um dinheirinho que daria para me segurar. Pouco tempo, Sim. então eu tinha esse pouco tempo para fazer tudo e para fazer acontecer. Então foi uma pressão e acho que o certo para as pessoas que forem começar é começar sabendo que isso vai levar um tempo. Só que meu tempo era muito curto, então eu tinha que me dedicar muito. É, a gente ficou pouco tempo sem futebol, logo depois veio a isso, né? Isso, isso, isso. E nesse pouco tempo, cara, eu estudava o dia inteiro. Eu pegava, não só do curso, aí eu ficava consumindo conteúdo de todo mundo aí no YouTube. Bons e ruins, né, porque também não sabia diferenciar. Então, eu ficava o dia inteiro, estava ocioso. Falei, vou me dedicar nisso, porque quando o futebol voltar, as coisas vão ter que acontecer de forma mais rápida do que deveriam. Né? Então, teve essa pressão minha mesmo, mas graças a Deus. E até uma coisa que eu recomendo, isso eu fiz, e para mim super funcionou. Como eu tinha essa pressão muito grande que eu mesmo me colocava, a necessidade de fazer girar, eu investi também em psicólogo. Então, para mim ali eu acho que porque eu sabia a parte técnica eu vou conseguir eu aprendi, Sim. eu vou conseguir desenvolver, eu aprendi no curso, eu tinha bons conteúdos ali para consumir e eu iria dia a dia a aprender e evoluir. Mas eu acho que talvez eu seu a sua cabeça, a mente aqui é 50%. Com certeza. E aí esse seria a minha dificuldade. Então, se eu investir na parte técnica, eu teria que investir também na minha mente. E ali começo, cara, encontrei uma profissional ali que sabia lidar com isso. E, e fiz. E, muito bom. Pô, me ajudou muito, então foram bons meses ali aprendendo o trade e também ali cuidando da mente para as coisas conseguirem caminhar. Eu acho que você começou da forma mais certa possível, né? Porque é, quando o cara vai fazer trade esportivo assim, ele começa com uma pressão muito grande de fazer dinheiro, com ansiedade, uhum. né? com a pressão para dar certo e você tem que estar bem psicologicamente é. para tomada de decisão.